Hã? Achou? Pegou? Rapaz! Tem gente que ficou nessa porra. Ah, mas o cozinho muito pequeno. Como é que come? Um cozinho muito pequeno, não? Tá braba. Compadre, compadre. Você pegou a cobra na mão, compadre? Ó, rapaz, ó como é que ela tá fazendo. Ela tá brava, compadre. Compadre, não vira pro meu lado não, compadre. Pelo amor de Deus. Ô. Ela tá brava, compadre. Não faz não, pra mim. Eu sei. Não instiga ela não. Cobra no alto assim. É. Lá dentro do saco, bota ela lá na foto. É, bota, pega um leva saco. Leva pro Ibrama, pro Ibrama. Pega um saco aí. Telefona pro Ibrama, telefona pro Ibrama. Mata ela não. É não, bota no saco e leva pro Ibrama. Põe ela no saco. Sai cachorro, bicho doido. Tá bufando igual boi, rapaz. Ó, querem pegar, rapaz. Ela é sozinha. Ela tá sozinha. Acho que a foi tá maior, né? Tá fazendo. Olha, ela mijou na. Olha lá, ela mijou. Ô, Geronço, pelo amor de Deus! Isso não vale nada, não. Bota ela no chão. Nossa, ela vai embora, rapaz. A foice tá fazendo cosca na costela dela, não? Abre lá a boca. Ó, mordendo no enxadão. Bota ela aqui no chão, devagarzinho. Ó, rapaz. Ó. Lá no curral ela tem tá um bufando, saco, ela tá bufando. Ó, como é que as galinhas estão tudo doidas, ó. Não entra, não. Dona galinha, vocês estão prestando atenção que vocês têm que ficar veiaca daqui pra frente, né? O negócio aqui tá feio. Vocês ficam veiaca. Não entra, não. Mão aí. Não entra, não. Vai sair. Não, sai aí, não sai não. Aqui, tem... ó. Ah, e aquele lá é poroso, é melhor, hein? Aí, que aí ela vai morrer sufocada. Aí ela morre sufocada. É, solta ela aí. Vai cortar ela, vai cortar ela. Bota ela dentro do outro saco agora de boca pra baixo. Ah, não, é. Pronto, e amarra. É uma porta da criança. Aê, Coca, é sua, é toda sua, Coca. Bota essa. Eita porra, bicho. É sua criança. Ei, caralho. Telefona pro Ibrama agora. Agora é só soltar ela por aí. Vai morrer aí, ó. Não morre não, porque esse saco é poroso. Esse saco é poroso, ela não morre não. Agora tem que telefonar pro Ibrama, né? Ou ir à Antártica. É, solta ela lá pra... Escol. Tem que enterrar a galinha lá, só vai feder. Tinha que ter deixado ela comer a galinha, rapaz. Ah, não. É não, ela vai ficar até amanhã pra comer essa galinha lá. Ah, tinha que enterrar, que vai feder ali, ó. Galinha. É, rapaz, eu vou lá tirar uns dois pés de mato enquanto isso. Compadre, tá dominado o trem, compadre. E a jiboia, compadre? Olha que sangue, fazer igual a jiboia. Larga essa feira de lado.